Bom dia, meu povo. Hoje é um concerto de uma grande mochila. Já coloquei esse zíper aqui. Vou colocar esse daqui e também esse daqui. A mochila é enorme de grande. Com o zíper todo estragado. Já tirei 3. E tem mais um esse aqui ainda. Pra tirar e colocar outro.